Finalmente saiu o primeiro trailer de As Marvel, sequência de Capitã Marvel, que vai estar chegando nos cinemas agora no dia 9 de novembro. Tava ansioso pra esse filme? Imagina se eu não tô ansioso. E, detalhe interessante, o filme tava marcado pra chegar em julho. E aí a Marvel Studio adiou o filme pra novembro. Então, a minha ansiedade, gente, só com esse teaser trailer que saiu, mano, vocês não fazem ideia de como eu tô, tudo bem? Mas eu quero pedir pra você que, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Já se inscreva no canal, já ativa o sininho pra lembrar, porque eu trouxe vocês muito de filmes, séries e geeks, mas então, a sua inscrição é muito necessária, se inscreve no canal mesmo pra não perder nada, porque essas semanas ainda vai começar o início de uma gameplay de um jogo que eu tô jogando, e eu vou trazer aqui pro canal pra vocês, tudo bem? Se você quiser ver eu gravando essa gameplay, vai aqui na descrição, tem o nosso canal na Twitch, onde a gente vai estar fazendo live gravando a gameplay pra trazer aqui pra vocês pro canal, tudo bem? Então, sério, entre quarta e quinta-feira já vai sair essa gameplay aqui pra vocês de um jogo que eu tô jogando. E detalhe, é um jogo de Star Wars. Não posso falar isso por enquanto, tudo bem? Então, sério aí. Vamos fazer o seguinte, vamos ver esse primeiro trailer, esse primeiro teaser trailer de As Marvel, sequência de Capitã Marvel, que vai estar chegando pra gente um dia 9 agora de novembro nos cinemas. E ganhou finalmente seu primeiro teaser trailer. Tava ansioso? Tava. Então, bora lá, vamos dar o play junto. Então, bora, play e bora! Captain Rambo? Caraca! What the hell are you Nick doing? Fury. Entering the jump point perimeter. Gonna get you some readings, Fury. Hello? Monica. Hello? Wow! Captain Rambo? Where's Captain Rambo? What the? Hi. We're looking for Kamala Khan. Dang it! Okay, so our powers are entangled. I can manipulate light energy. And you, I could totally show you. No! Kamala! No! Not again! Hi. Where's our daughter? Wherever you were. Team? Oh, no, we're not a team. As Marvel. 9 de novembro nos cinemas. Cara, tem bastante coisa pra gente comentar. Uma das cenas que a gente tem que comentar é essa daqui, né? Ó, que a gente vê um negócio de chamado Estação Espacial CABER. São 3h32, 11 horas e C. Onde a Capitã Rambeau está, né? Ó. What the hell are you doing? E uma coisa interessante, o Nick Fury está com seu tapa-olho, tá? Pra quem não sabe, a gente trouxe um vídeo essa semana aqui, semana passada, né? Reagindo ao trailer de Invasão Secreta, ele tava sem o tapa-olho dele. Então a gente consegue ver que aqui ele vai continuar com o tapa-olho. Isso acho que pode estar acontecendo antes de Invasão Secreta, né? Eu acredito eu que sim, não sei. Acredito muito eu que sim. Entering the jump point perimeter. Gonna get you some readings, Fury. Monica. Hello? Monica. Hello? Cara, essa cena aqui me lembrou muito WandaVision, mano, sério. Não, não. Só quem assistiu WandaVision não sabe porque me lembrou muito aquele negócio lá que a Wanda faz, é. Me lembrou muito. Captain Rambo? E aí meio que a Capitã Rambeau faz uma brincadeira, fala, Nick Fury, oi. É interessante falar isso. Aí ela pega e fala que isso é um teste de Vingadores. Where's Captain Rambo? Meio que ela caiu num negócio, um planeta Terra diferente, né? Cara, esses carinhas aqui são meio violentos, hein? E aí ela faz meio que esse negócio e aparece a Capitã Marvel. Quem lembra do final de Capitã Marvel? Sabe? Claramente a gente consegue ver que o bracelete da Miss Marvel, que a gente até falou em lives aqui, da Miss Marvel que a gente fez, ela conseguia talvez, por ela ser tanto fã assim da
da Capitã Marvel, talvez alguma coisa bastante fizesse ela trazer a ídola dela de volta. Que muita gente achou que poderia ser mesmo a Miss Marvel desse jeito, mas não. Parece que ela fez alguma coisa que ela conseguiu trazer a ídola dela pro quarto dela. Que no caso é a Capitã Marvel, né? Que a gente pode ver que o quarto dela todo é recheado. Você não viu essa live, mano? Essa live tá aqui no canal, vai lá conferir que tá sensacional. What the? E a logo da Marvel Studios sempre mudando, né? Hi. We're looking for Kamala Khan. E é legal a brincadeira que a Kamala faz, né? Porque ela já fazia esses tipos de brincadeira na própria série dela. E ela trazendo isso no filme da Capitã Marvel, então, mano, ficou uma coisa assim surreal, cara. Que no caso ela fala assim, eu passei. Okay, so our powers are entangled. E aí meio que a Capitã Rampeu fala que os poderes dela são interligados, porque ela consegue manipular as energias da luz, né? I can manipulate. Esses mesmos carinha que a gente viu lá no começo do teaser que mostrou aqui, que tava que a Capitã Rampeu tava atrás, eles parecem que eles estão agora na casa da Miss Marvel, querendo alguma coisa de vingança. Eu acredito que pode ser o mesmo carinha que tava na Miss Marvel, tá? Acredito My energy. And you, I can... E aí meio que a Mônica Rampeu fala assim, e meio que a Kamala fala assim, e você? Ela pergunta pra Mônica Rampeu, pergunta, e você? E aí a Kamala fala assim, eu posso mostrar. E meio que eles falam pra não, né? Porque até a família fala que não. Porque, mano, o braço dela aqui, muita gente achou que ia ficar feio com esse negócio do braço. Não, mas ficou até que bom. E aí meio que ela trouxe a ídola dela de volta. E meio que aqui a gente vê a Capitã Marvel brava, que ela tá de volta. Hi, where's our daughter? E aí a família da Kamala pergunta onde está a nossa filha. Wherever you. Daí a Capitã Marvel, daí a Mônica fala, está onde você estava. Que no caso, então, ela trouxe a Capitã Marvel pra casa dela. E a Kamala foi aonde a Capitã Marvel estava. Entendeu? Então é uma coisa assim interessante falar. Meio que ela já caiu em cima de alguém, né? Cara. Eu acho que ainda ela continua com o mesmo uniforme dela, né? Não mudou, pelo que dá pra entender. Não, é só um teaser trailer, então acho que não vai mostrar muita coisa do uniforme, né? Cara, eu lembro muito desse gatinho no primeiro filme, sério. E meio que a Kamala fica assustada e fala, ai meu Deus, e com medo. Em novembro. Aqui a gente vê Capitã Marvel, Capitã Rampeu e Miss Marvel. Mano, a cara da Miss Marvel de medo de estar voando, cara, é uma coisa assim surreal. Trabalhar juntas, vão ter que trabalhar juntas. Olha essa cena aqui, acho que ela já deve estar com um uniforme diferente, já, ó. E meio que aqui a gente vê a Capitã Marvel, né, na tribo da Kamala. Da todos. Queria entender o que você tava falando. Cara, olha os gatos. Vai ter invasão de gato. Mano, respeita esse trio. Eu só acho que a Capitã Marvel tá na frente, mas tudo bem. Respeita esse trio, olha. Eu acho que aqui... Eu tava tentando ver aqui agora. Eu acredito eu, tá? Eu vou dar um exemplo nessa cena que pode ser. Acredito eu que a gente possa ser aqui uma Capitã Marvel do mal. Sósia. Aqui, ó. Parece muito a Capitã Marvel. Tá? Eu posso estar enganado? Posso. Se eu estiver enganado, galera, comenta aqui, tá? Mas eu acredito que possa ser isso. Aqui a gente vê a Miss Marvel. E aqui a gente vê a Capitã Marvel lutando com ela. We're a team. Ela fala uma coisa aqui interessante. Somos um time, a Miss Marvel. Team? No, we're not. Não, não, somos, não somos we're um not time. A team. Cara, gostei, tá? É claro, foi só um teaser trailer, então deu pra gente ver muita coisa, mas deu pra dar um gostinho do que tá vindo por aí. Como eu falei, o filme vai chegar em julho e ele vai chegar em novembro. Então talvez mais pra frente a gente possa ter um novo trailer vindo por aí pra vocês com mais cenas completas, tudo bem? Comenta aqui se você tá ansioso por esse filme. Já aproveita também já pra se inscrever no canal e ativar o sininho pra porque vem aí a gameplay que vocês tanto pediram de um jogo de Star Wars. Então fiquem ligados aqui no canal. Até o próximo vídeo. Falou!